São Paulo está entrando em campo, o Sidney conversando com o Zailan e o São Paulo entrando em campo nesse momento. Aí vem o São Paulo, do Ricardinho, do Fabiano, do São Paulo, do Júlio Santos, enfim, entrando em campo o time do São Paulo. E a gente escala agora o Fluminense e começa o jogo com o Fernando Henrique no gol, número 22, segue machucado o Kleber. A defesa com dois Jean Carlos, três César, quatro Rodolfo, seis Jadilson. No meio, sete Marcão, cinco Sidney, 24 Diego e 10 Carlos Alberto. Ainda usada, número 17, que ajuda o meio do campo, vai se revezar com o Carlos Alberto no ataque. E o Sorato, número 16. Pela primeira vez esse ano, os brasileiros estão em campo. É um título sul-americano, é um título que vai contar para a galeria dos títulos de cada um dos times que estão disputando. Quem vencer vai poder comemorar, dar a volta olímpica e fazer a sua festa. E tem um bom dinheiro também como prêmio para quem for o campeão. Bola em jogo no Morumbi. Começa São Paulo e Fluminense. Para você ligado na Globo, é a Copa Sul-Americana. Realmente com todo mundo no campo de defesa. Inclusive o Sorato, que é o atacante do time. Mas o São Paulo já sai da cara do gol com o Kleber. São 40 e poucos segundos para o Kleber receber esse passe. Pareceu ter sido um passe do Fábio Simplício. Saiu de trás, entrou na cara do Fernando Henrique e meteu no fundo do gol do Fluminense. Feito pelo Diego. Kleber, com o peito, ele trabalhou com o Simplício. Daí para o Luiz Fabiano, grande devolução para o Simplício. Defende Fernando Henrique. Belíssima jogada do time do São Paulo. Criatividade, rapidez, raciocínio rápido, jogada bonita, grande defesa do goleiro. Aí o Júlio Santos perdeu, caiu sem jeito ali. Carlos Alberto tomou a bola, invadiu a área, vai o Carlos Alberto, botou na frente, lance perigoso, botou para o meio da pequena área, afastou a defesa do São Paulo. Aí o Jadilson, já abriu o Diego. Jadilson tocou para ele. Boa bola, o Fluminense chega com perigo, bateu pro gol. Bateu mal, bateu para fora. Vem o Diego. Tocou no Sidney, daí pro Jadilson. Vai arriscar o chute pro gol. Pegou, largou o goleiro Rogério. O Sorato não conseguiu aproveitar o rebote. Vai para o cruzamento o Fabiano, tentou o toque e mandou para fora, é tiro de metade. Pela ponta esquerda o Carlos Alberto, e aí que o Fluminense cria. Do outro lado é o Luiz Fabiano, deu bom o drible. Vai para cima da marcação agora do Marcão, chega também o Rodolfo. Ele entrou na área, vai fazendo fila. Rola a bola para o Leonardo. Gustavo, Kleber, Gustavo, bateu para o gol, bateu para fora. Mas trabalhou bem o time do São Paulo. Tá tocando curto, tá tocando bonito o time do São Paulo. De lá para cá, 13 vitórias do São Paulo e 3 empates. Então são 16 jogos em São Paulo que o Fluminense não consegue vencer. E hoje está perdendo de novo e pode até tomar o segundo gol do Luiz Fabiano na trave. Um cruzamento do Fabiano. Fez um malabarismo ali para bater nessa bola o Luiz Fabiano. O Fluminense já responde num bom contra-ataque, bola com o Sorato. Tocou no meio, cruzada, matou no peito. Joga para o Jean Carlos, passa o Carlos Alberto pela direita. Invadiu o Carlos Alberto, bateu pro gol, ela subiu, foi embora pela linha de fundo. Ele e o Ricardinho estão na bola. Barreira é grande, está ali na marca de pênalti. Partiu o Rogério, pé direito na bola, mandou para fora. Globo, a gente se vê por aqui. Entrando agora o Marco Antônio, já batendo a falta. Rolou no Simplício. Recebeu de volta. Faz o cruzamento o Marco Antônio. Olha a bola perigosa para a área. Cabeceia Júlio Santos para fora. Houve um desvio, é escanteio. O Ricardinho fica ali esperando o rebote. Vem a cobrança de escanteio do Fabiano. A cabeçada para fora. Querendo muito a CBF, exatamente, Casal. Ah, então eu vou embora, vocês me maltrataram, eu vou embora.
Vem embora o time do São Paulo com o Leonardo. Leonardo tocou para o Simplício. Limpou para o pé direito, bateu para o gol. Não bateu forte, mas ela foi desviando no meio do caminho e deu trabalho para o garoto Fernando Henrique, o goleiro do Fluminense. 19 anos de idade. Olha o Júlio Santos, o quê? Jogada de ponta. E ponta bom, rapaz. Jogadores aí que já estão jogando como titulares. É a nova geração ganhando o seu espaço. Bola em jogo no segundo tempo aqui no Morumbi. Saída do Fluminense, São Paulo 1-0. O Fluminense domina a bola no campo de defesa com o Jadilson. Se mexendo o Luiz Fabiano. Outra falta. E agora uma falta que pode render complicação para o Luiz Fabiano. E pela reação do jogador do Fluminense, expulso, tem que foi expulsar. Um cotovelo. Está expulso. É certo. Eu tinha chamado a atenção no primeiro tempo, Gabriel. A entrada que ele vai no corpo. Olha o que ele vai fazer. Olha lá. Ele mete o cotovelo intencionalmente. Gira o braço. Não foi aquela pancada para quebrar. Mas para que fazer esse movimento? Ela fez o movimento, o bandeira de frente percebeu e o jogador do Fluminense deu uma valorizada, mas a expulsão foi correta. Vem o Leonardo para a jogada. Olha o São Paulo chegando, lance perigoso, o cruzamento do Kleber acaba não chegando dentro da área. Que o time precisa ter um pouco mais de tranquilidade nessas horas. Vem o Fluminense com o Carlos Alberto. Boa bola para o Sorato, a posição é normal, cruzamento para dentro da pequena área. Afasta o Júlio Santos. Volta a bola para o Sorato, outro cruzamento para a área. Outra vez a defesa tira dessa vez com o Fábio Simplício. Bola perdida, o Fluminense parte. Joãozinho recebeu o lançamento, Leonardo tentou, não conseguiu. Joãozinho contra Jean. Joãozinho driblou, entrou na área, bateu pro gol! Ela vai para fora. Bateu firme, bateu forte, ela bate no pé, na trave direita do gol do Rogério. O Rodolfo conversaram ao pé do ouvido. O Rodolfo de pé esquerdo partiu, bateu e ela foi embora. Globo, a gente se vê por aqui. Simplício. Se apresentou e recebeu o Rico, bateu pro gol! E ela passa perto da trave direita do Kleber. Olha o salto do Fernando Henrique. E ela bate no banco lá fora e volta. Se apresenta o Joãozinho, bola para ele. É o Fluminense com poucos segundos para tentar o gol de empate. Vai o Joãozinho pro fundo, tenta o drible. O Júlio Santos cercou, apertou, evitou o cruzamento. E o árbitro Wilson de Souza Mendonça apita. Fim de jogo no Morumbi. São Paulo 1, Fluminense 0. Gol de Kleber no começo do jogo. O São Paulo sai, portanto, na frente na Copa Sul-Americana. Ganha o jogo, vai jogar pelo empate lá no Rio. Ouvi aqui o Ricardinho. Ricardinho, o time sentiu a ausência do Luiz Fabiano? Sentiu a pressão do Fluminense nesse segundo tempo? Com um jogador a menos, a gente procurou fechar os espaços na intermediária e saímos no contra-ataque. O Fluminense tentou, teve mais domínio, lógico, isso era até normal, por ter um jogador a mais, né? Mas em nenhum momento chegou com perigo, eu não sei, eu acho que um chute só no nosso gol. Então, acho que foi bom, passamos quase o segundo tempo com um jogador a menos.